Fala, rapaziada, beleza? Estamos agora transmitindo Liga Principal da Games Academy, temporada agora de março. Primeiro jogo da Liga Principal que estamos transmitindo nessa temporada. E nada melhor do que começar com a Pro Gaming, cara. Pro Gaming aí, um tag tradicional no CSGO, né? Principalmente no início do jogo aí. A galera que era da equipe do ZQK e tudo mais, Pro Gaming TD. Mas agora é Pro Gaming Esports contra Guerreiros del Mal, uma equipe totalmente diferente, a equipe dos brasileiros e argentinos do outro lado. Então, teremos combate contra os hermanos, ou inimigos, no caso, neste momento. Furtado, MKR, Fubeca, Heavy e JP, NZ, Japs, Japenger, Jujerla. É, enfim. E do outro lado, Guerreiros del Mouse, que é a equipe do Nico Madness, o Tony, o Fat Tony, na verdade, o Tony Gordo, o Godman, o Straka e o Al. E o Guerreiros del Mouse venceram o round 5, então escolhem começar pelo lado que eles quiserem aqui na Dust 2. Que é o mapa do confronto, né? Só um mapinha apenas. Vamos ver quem vai ser o vitorioso desse confronto. Bom, galera, eu sou o Bida. Junto de mim, nos comentários, mais uma vez estamos com a presença aqui ilustre do Otávio Bocuse, BCZ. Fala aí, BCZ, ZZ. E aí, Vidão, satisfação. Começa aí daqui a pouquinho a partida da Pro Game. Pro Game que você falou, né? Era uma line muito conhecida pelo time do ZQK e tal, mas ali a gente tem jogadores muito famosos, né? MKR jogou no CNB na época do 1.6, japonesinho, joga agora novo no CSGO. Também tem o Furtado, que se não me engano até participou de algumas transmissões com você, né? Então tem um pessoal ali, o Furtado também jogou a Max 5, tem um pessoal ali com bastante experiência, o Heavy, que também jogou pelos Pressures. Então é um time assim que foi juntando um pouco de cada canto, né? Enquanto o pessoal do Guerreiros del Mouse é o time de argentino, né? E aí, não. Só falar isso tá bom, já tá definindo já o time. Time de argentino. É, o pessoal, os brasileiros, realmente, o Furtado aqui tá de vez em quando com a gente, né? Ele falou, pô, né, a galera aqui no 1.6 com certeza me conhece. O pessoal até pegou um pouco no pé dele falando que ele tava se achando ali, né? Mas não, realmente o Furtado foi um cara ali, né, que participou bastante do cenário de 1.6 e tá aí agora, vamos ver no CSGO como é que ele vai se virar, né? A última vez que eu vi ele jogando, se não me engano, foi pelo Gathers, né? Naquela Max 5. Vamos ver como é que ele vai se virar agora contra a galera do Guerreiros del Mouse. Está valendo, galera. Liga profissional, ou melhor, liga principal, né? Liga profissional ainda não começou os jogos. As equipes já estão com disponibilidade para poder marcar, mas até agora ninguém quis marcar seu jogo, né? Ontem foi já Liga Amadora, hoje Liga Principal. Será que amanhã já tem jogo da Liga Profissional? Não sei. Mas, enfim. Vamos para o round, vamos para o jogo. A equipe do GDM vence o Faker, escolhe começar de CT. E vai fazendo uma agressividade aqui na varanda. O Aéreo vai chegando aqui até a frente, vai encontrar o JPNZ ele de lado. Belo frag, já levando o primeiro jogador. Prepara uma granada aqui, os jogadores do Pro Game. Ele vai enfrentar muito bem. O Heavy acaba levando o segundo. Encontrou o MKR. Belo trabalho do Straka. Vai garantindo o round já a equipe dos argentinos. O Furtado vem de lado pra ele. Não entendeu a comunicação do seu time. O Fullback agora sozinho contra três. Deixou lesionado ali já o Nico. Vai tomando o tiro. Os jogadores de GDM consegue sobreviver com a C4. Consegue sobreviver com a C4, não começa muito bem o round para os brasileiros. Os argentinos, agressividade aqui, vão garantindo já esse primeiro pontinho. O Fubeca vai passando agora aqui no meio, já foi avistada pelo Fat Tony, então pega essa informação. O CT ou será que não? Ele tá continuando estrefando ali o Fat Tony, enquanto isso nas costas, tá chegando o Nico Medes. Ele não consegue encontrar o Fubeca, que acertou um disparo. O Nico tava com pouca vida, só precisava desse disparo para cair. E agora ele contra dois. Se aqui precisa até começar a se mexer demais, o Fullbacker pode se aproveitar disso. Por enquanto eles estão trabalhando um pouco juntos aqui, próximos do bom site B. Fullbacker, bastante experiência aqui, esperando um erro do seu adversário. Vai encontrar agora o Godman. Encontrou, finalizou mais um. Fugiu, já sabendo onde está o último jogador do round. É o Fat Tony por ali, vai subindo na varanda. O Fullbacker conseguiu escapar e vai garantir um plant. Será, Bicis, que ele consegue arrancar esse round? Era 1x3 ou 1x4? Não sei agora. Aí plantando C4 aqui, Fubeca. O Fat Tony pega o Defuse Kit pra dar um pouco mais de tranquilidade pra trabalhar esse round. Enquanto o Fubeca tá aqui na rampa, vai vir agora a flash pela varanda. A famosa flash do Jorginho pra entregar a posição. O Fubeca vai agora se escondendo, vai trabalhando no som. Deu a cara, não finalizou. Foi tomando tiro o Fat Tony. O Fubeca não consegue a finalização agora sim. Garante o round. Um contra quatro ali, o Fubeca vence o primeiro ponto para a equipe do Pro Game. E Clutch, ele tinha Tech9 College, então tava ali muito bem
a parada ali com as suas armas, né? E jogou muito bem, marcou ali na região do meio, esperou o CT se dividirem, matou um, depois foi, rotacionou. Ótima jogada aí do Fubeca. Fubeca que trabalha lá na Pro Game, né? Olha o domínio fundo. Onda domínio do fundo, já pro game começando aqui, agressividade agora nesse segundo round, acelera agora com smokes, flashes, molotovs aqui pra garantir que não tem ninguém molotado, mas olha só, a smoke acabou ficando errada, deixou um espaço pro Godman aparecer, não conseguiu finalizar ninguém, né, mas deixa ele um pouco assustado com seus jogadores, agora sim, Godman leva o JPNZ, pega um MP7, procura o Kuklick de MP7, não teve resultado, enquanto o Scout nessa distância vai levando vantagem, Fatone já levou o furtado, round o caótico aqui. E a equipe CT continua partindo pra cima, né? Apesar de ter encontrado agora. Não encontrado uma arma melhor, não. Achei que tinha encontrado uma. Ah, encontrou um MP7 agora sim, Fatone. Straka vai chegando, encontrou a cabeça do Fubeca, procura a finalização por cima dele. Fubeca continua aqui, imortal, levando dois na passagem da varanda. Só o Straka agora sim, ele já definiu. Guardar não, vai voltar. É, Fubeca acabou com ele. Três kills pro Fubeca nesse round. Vencendo aqui por enquanto o homem do jogo, 7-0. Pra ele. É, Vidão, e esse tipo de round é bem complicado. A smoke ali pra base CT pode dar uma vantagem pro CT, aquela smoke tabelada que eles fizeram, porque o CT consegue marotar por trás dela, né? De P250, de 5-7, e eles quase tomaram esse tipo de round. Pro Gaming até agora com começo bem explosivo, pra nem dar chance de erro, e ó, tão rushando B. É, Rush B pra cima do Nico e do Fatone. Fatone já é atropelado. O Nico Madness gastou os tiros na parede. Depois, na hora de enfrentar os adversários, não teve resultado. Enquanto o resto do GDM vai tentando armar aqui uma armadilha. Enquanto os terroristas armaram a bomba. Vamos ver aqui se eles conseguem algum tipo de eliminação. O Heavy passou pulando, não viu ninguém. Vai querer se aproximar. Esse meio não, tá olhando pra base CT. Eles não estão com muita vontade de caçar os jogadores, né? Mas o Furtado e o Heavy, eles podem caçar com essas armas aqui, que valeria a pena pra eles, né? Não é tão interessante que eles guardem MAC-10, MP7 pra próximo round. Cada frag que ele conseguir com essa arma vai ganhando um dinheirinho a mais. Mas eles vão respeitando bastante. Garante já o round então pro game. 3-0, agora vem o pessoal do GDM pra cima do Furtado. Escapou da explosão da C4, mas vai ser eliminado. Ficou ali todo o tempo tentando ficar recuado. E aí, na hora de acabar o round, se deu mal. Perdeu o MP7, mas nenhum CT vai querer fazer uso dela nesse round. 3-0 pro game. É, os CTs que estão com uma tática diferente, né? Eles que são da Argentina não compraram a P90, então não tô brincando. É, não, a round armada ali dos CTs. Vamos ver agora o primeiro round importante. Ai, meu Deus. Começando já com preconceito aqui nesse stream, rapaz. Eu vi o Furtado marcando aqui o fundo. Enquanto passou pulando os tracas, já resolveu recuar agora um pouco. Quem fez a P90 foi o brasileiro. Vai falando, BCZ. Olha lá o JPNZ. Vai trazendo agora ela pela varanda, tentando pegar a informação, tudo livre. E o Godman esperando, hein? Vai vir a tropa de urso passar por cima dele. Já levou o P90. Vai pulando aqui, mas ficou preso. Parece que na carcaça do carro. Eliminado. Lá no fundo, Furtado chama atenção, mas ele não avança. E esperto de não ter avançado. Smoke na varanda do Fubeca já garante já o domínio desse espaço. E a equipe do GDM vai querer trabalhar pelo fundo. De tama que o Furtado que apareceu. Que puxada, que abertura, quickscope dele pra cima do Fatone agora. E vai encontrar mais um bom trabalho do Furtado de AWP. 4-0 pro game. É interessante, né? Porque pelo que eu tinha conversado com o Fubeca, ele que tava puxando a AWP. Então, furtado agora com essa arminha, fez essas três eliminações e é sempre importante você garantir esse round logo no primeiro armado, né? Vou botar a equipe de CT no eco. Então, a equipe TR começando muito bem até o momento, pro game aí, bem explosiva, né? Sempre indo com quatro jogadores juntos. E olha, parece que vai ser na B2 de novo. É mesmo anti-eco aí anterior, rush na direção da B, o Nico agora do lado fora da porta, o Fatone de novo atropelado, o Nico conseguiu levar um jogador nesse round, acabou com o Heavy, procura derrubar o MKR, mas agora ganha no pé dele, faz com que ele voe longe. O Straka vai cercando aqui pela passagem da base terrorista e pode surpreender o JPNZ, hein? JPNZ tá de costas ali pra ele, o Straka agora começa a fazer o walk. Exatamente, vai ser surpreendido. Não, ele deu uma olhadinha agora! Ele resolveu dar uma olhadinha e começou a pitar aqui o sentido aranha. E acabou garantindo já esse frag. Agora já vem chegando no escuro baixo. Tem dois jogadores aqui pelo esse meio.
Faz barulho ali o jogador terrorista, mas não vai encontrar ninguém. Tropa de arma, pega uma P250 também agora. E vai voltar, vai enfrentar, com certeza agora. Já viu o Al na frente. Foi baitado. Belo bait agora do Al e do Godman. Só esperaram o JPNZ tentar avançar. Caiu agora o Al nas mãos do Mikael. E quem sabe o Godman morre pra C4. Posição que ele tá próximo. Não, nem tanto. A C4 foi montada mais longe do padrão. 5-0. O pessoal da Pro Game tá se sentindo bem à vontade, até ser um pouco agressivo em algumas situações que não precisava, como por exemplo ir ali para escuro baixo, né? Totalmente desnecessário. Mas até o momento, a equipe da Pro Game bem explosiva. Para tentar segurar um pouco os TRs, a equipe CT compra duas AWPs e é um bom counter. Vamos ver como é que vai ser. A equipe TR que tá trabalhando muito com quatro jogadores para um lado e um para outro, né? E olha o avanço da varanda, Bidão. É igual um pistol. Vai comendo a varanda aqui o Al, já marcando pra ele descurar baixo os traca, e o Al vai passar livremente por aqui. Todo mundo já dominando o fundo, exceto pelo Furtado que marca aqui o meio, esperando um avanço, mas mal sabe ele que o Al já tá lá dentro. Fez barulho. Fez barulho, hein? Furtado não sei se percebeu. O Mekai agora encontra com o Al, levou o primeiro, vai enfrentar o Furtado. Bom trabalho do Al nesse avanço. Consegue trocar dois por um, tá valendo aqui o que pegou, que fez o Al nesse round, né? Mas a equipe do Pro Game tem domínio do fundo, vai querer fazer passagem por aqui. Tem uma smoke bloqueando a visão de dentro do bomb. E o Godman vai utilizando ela para marcar a passagem com o troque. Que isso, Fubeca? Rapaz do céu! Imortal e também matadora, Fubeca! Vai tentar segurar agora a passagem com uma granada incendiária estraca. Se esconde atrás do bomb, pede uma flash pro seu companheiro, mas a flash acaba sendo muito longa. Não segura os terroristas que ficaram mais à frente. Enquanto o Nico procura o Kukri de AWP agora. Flash pra cima dele, HE, vai tentando fugir todo tonto aqui o jogador. Enquanto lá no fundo já acelera o passo, o Fat Tony vai encontrar o Heavy de costas. É o frag tranquilo. O Fubeca tem que se posicionar agora para enfrentar esse jogador. O Fubeca já tomando bastante dano. Vai caindo. Vai caindo com 10% de HP agora para ele. Enquanto o JPNZ marca a varanda. Vai vir agora HE não vai conseguir sobreviver, consegue, 7 vidas ainda pra ele, o Nico tenta passar da varanda, não consegue, enquanto é pego de lado, JPNZ, o Fubeca finalmente é derrubado, bom trabalho do Fat Tony dominando ali a passagem, e garantindo o primeiro ponto do GDN, Guerreiros da Mouse, 5-1. É, o primeiro ponto, sempre muito importante. Até agora o jogador Nico ali, do pessoal da GDM, não tem participado muito bem, não tá conseguindo fazer eliminações, mas ele com sua AWP tem que buscar essas primeiras kills, né? O pessoal da GDM tá tomando os avanços, tá ficando recuado, e o que eles vão buscar com essas AWPs é as primeiras eliminações. Vamos ver se eles vão conseguir fazer isso agora. O pessoal da Pro Game muito agressivo até o momento, entendeu? Dessa vez eles estão preocupados aqui com esse avanço do meio, né? Que aconteceu no round passado. Foi aqui o divisor de águas pro início da partida, do round. Conta agora Smoke na varanda pra fazer passagem na varanda dos terroristas. E vão acelerando o passo por ali, deixando o HE no meio. Vai chegando já por ali pela frente, JPNZ. Controle efetuado. O Al tava na base CT, mas ele consegue rotacionar ainda a tempo para defender o seu bomb. Lá na B2 está o Furtado com a sua AWP tentando chamar atenção, tentando encontrar uma pescadinha para bagunçar a equipe de CTs, enquanto os terroristas vão querer passagem pela varanda. Tem smoke, vai ter flash também, o Godman tem que ficar esperto, a flash acabou cegando ele já inicialmente, enquanto lá no fundo o Heavy vem queimando, boa molotov do Stark que espera aqui o avanço do Heavy, e consegue fazer um bom trabalho para cima dele, mas olha só, chamou a atenção do AWP, agora cai nas mãos do JPNZ, enquanto o C4 vai querer ser plantado, mas não, o Al tá marotado por ali ainda, vai levar o segundo jogador, bom trabalho dele, na base CT o JPNZ conseguiu mais um frag, mas o Furtado é os tiros de AWP, e aí deixando tudo nas mãos do seu companheiro, que tá numa posição bem precária, ele tá cercado aqui por baixo, eliminado, ponto do GDM, vai se recuperando na partida dos argentinos, 5-2. 4 kills do Al. O Al tá jogando demais, cara. No pistol conseguiu, se não me engano, duas eliminações. Aí no primeiro round armado, que foi aquele divisor de águas, como você mesmo comentou, também mais duas. Agora faz quatro eliminações. Deu 8, então tá tudo certo. Então, tá jogando muito bem, cara, e tá sendo totalmente diferenciado. E olha, é o Furtado mesmo que tá puxando a AWP. Bem legal essa adaptação que o pessoal da Pro Gaming fez aí nesses últimos tempos. Olha o Furtado ali no fundo, cravado nas passagens do Straka. Pisou um pouco no Molotov do Straka. E o Furtado acabou não conseguindo pescá-lo. Domina já esse meião a equipe dos terroristas, mas essa posição aqui, essa região, geralmente é do controle das terroristas de início. Furtado. Guarda aqui no meio, esperando aquela
mesmo posicionamento que tentou o WP no round anterior ficar, mas dessa vez os WPs estão um pouco mais separados, um no bom site B mesmo e outro no bom site A. Mesma posição ali pelo carro, uma posição muito poderosa, né? O Fallen utiliza ela muito bem, o Jacaré também. Posição importante para um WP saber jogar. Dado. Vai querer avançar nesse meio, será? Equipe do Pro Game, então. Se enrolando aqui, todos os jogadores pelo escuro baixo, eles estão perdendo já o controle do fundo, não tem domínio total da varanda. O escuro também não tá exatamente tranquilo, porque vai chover agora as granadas no meio, vai fazer a estratégia. O Nico deu a cara, já levando o primeiro jogador. Uau! Encontrou uma brecha nas smokes, conseguindo finalizar o JPNZ, mas vai saindo nas costas dele o Fubeca. O Fubeca que vai enfrentar o Nico, mas o Nico se defende muito bem, sobrevive ali, enquanto cai o Fat Tony, mas o Nico já buscou o MKR também. E agora só o Furtado pode salvar a Pro Game. Ele vai tentando trabalhar por aqui. 19 segundos faltando. O round tá impossível. Nas costas já tem um jogador que pega e finaliza o Furtado. 5 Pro Game. 3 guerreiros del Mouse. Pausa na partida. A galera do Pro Game tá lagado o MKR. E o Furtado também não tá com um ping muito bacana. Já virou já pros amigos falar, ó, vamos fechar o torrent, vamos fechar aquele download de 3 GB ali de alguma coisa, né? Porque não dá, cara. Jogar com cento e poucos de ping é realmente complicado. O pessoal da Pro Gaming tava começando o jogo bem agressivo, tomando as primeiras eliminações, e agora o pessoal do Guerreiros Del Mazo fez o quê? Jogou totalmente recuado, cara. E aproveitando essas duas AWPs. Tem feito um bom papel até o momento. O pessoal da Pro Gaming tá com algum problema ali em entrar no bomb site e finalizar esses rounds. Então, o pessoal da Pro Gaming tem que melhorar isso aí. Sabe uma coisa que eu tava pensando aqui, Bida, que eu queria te O que você falar, estava velho? pensando? Dá uma olhada na foto do Straka. Foto do Straka. Não Aqui. parece FNX, cara? Eu tava aqui mudando, né? Dando uma olhada aqui e tal. Eu li assim e falei: caraca, o cara parece FNX, é. O pai do FNX fez um filho lá na Argentina, cara. Não é possível. É igual, cara. Um comentário, Randolph. Não? Se olhar É, mais bem ou menos. pro nariz, assim, acho que lembra, cara. Mas o resto do rosto, não. Sei lá. Eu não consigo reparar. Vamos ver o que o pessoal da Pro Game vai trazer de novo aí pra esse round, né? Eles forçaram algumas Tech-9s, as Tech-9s estão dropadas aí na base. E é interessante que eles façam algum round ali pra meio pra B, pra tentar aproveitar essas duas AWPs, ou um domínio fundo, deixar alguém lá só pra fazer o pessoal do bomb site A girar. Vamos ver qual vai ser a decisão. Meio B é a melhor quando é duas AWPs. Enquanto eles vão marcando ali mais pro fundo com essas Tech-9s, a cara no Fubeca. Vai vir uma HE nesse fundão. Essa game foi excelente, cara. Tirou dano do Furtado, JPNZ, agora Molotov bem efetuada. O Fubeca tenta manter a posição, mas de novo, cara. Essa Molotov tá excelente do Nico. Ele conseguiu tirar no round passado o. Foi quem que tava ali no fundo? É o Heavy, eu acho. E agora tira de boa posição o Fubeca. Força ele a sair que nem um louco. Achando que estava tranquilo, né? Ficar naquele cantinho, não tinha como. Foi queimado. Ponto dos argentinos. Vence um forçado da equipe do Pro Gaming. Mas agora Pro Gaming ainda tem dinheiro para vir pro armado completo. É, a armada que tem que ser decisiva, eles têm que fazer alguma coisa explosiva juntos, talvez um meio B, sempre a melhor opção quando estão com duas AWPs, ou entrar, fazer um B na mira também é uma opção legal. Até o momento o pessoal da GDM conseguiu recuperar bem o jogo. E ó, é o Rush B. É o Rush B que eles fizeram nos anti-ex, mas agora no armado, tentando atropelar o Alck, que já conseguiu fazer isso. Que você tem. A equipe terrorista, na verdade, consegue mais um frag pra cima do Fat Tony, não consegue segurar a passagem daquela região. O Nico vem chegando pela porta, procura uma pescada, deixou o Molotov pra dentro do bomb. O Molotov não vai tirando o JPNZ da posição, garante já o ponto de C4 a equipe terrorista. E agora só aguardam pra trabalhar esse round. O Furtado tá em boa posição, né? Garantindo que ninguém vai vir pelo escuro baixo. E aí, vai chegando agora os jogadores, Nico procurando pela porta, não viu ninguém. O Heavy em cima da caixa gorda, já dando bastante dano nele. Enquanto o Furtado chegou pelas costas e acabou com os 3 CTs. Ponto da Pro Gaming, 6 Pro Gaming, 4 GDM. É, bom round de pessoa da Pro Game, agora tem que tomar cuidado para não tomar aquele reset econômico, né? E essa WP na mão do Fubeca ou do Furtado tem que fazer a diferença. É, vamos ver se eles conseguem agilizar e pegar essas primeiras eliminações.
Rebeca procurando pescada nesse meio, já tomou um tiro de darupia ali do Nico, então não consegue muito. O início, que eu tô. O Heavy acelera a passagem do escuro, consegue derrubar o Fat Tony, é morto logo depois pela molotov do Fat Tony que já tinha deixado naquela região. Enquanto avança na bio, jogadores do Pro Game, mas tá muito perigoso por aqui. O Godwin já levando mais um frag cima dos terroristas, fica 3 contra 3 agora, chamando muita atenção na saber. O JPNZ, enquanto o time dele vai entrando pelo fundo, tá dando um nó na cabeça dos argentinos. Enquanto a flash chegou demais, os dois jogadores teve aqui o confronto de quem tava mais cego. Enquanto agora acelera o passo ao e ele morrendo, deixa aqui mais perigo pras costas do Godman e também do Nico. O Nico que vai passando agora em direção à varanda tranquilamente. O Godman, esse sim, tem que ficar olhando para trás. Enquanto o Nico vai tentando salvar pela passagem dessa região, mas não tem ninguém, cara. Não tem ninguém aqui na tela dele. O Pato Godman levou o JPNZ. Leva o JPNZ, deixa o Furtado e o Fubeca trabalhando agora. Smoke bem efetuada. Duas smokes nesse finalzinho de round, excelentes. Vão tirando a visão da C4 e pode garantir o round por conta delas aqui do GDM. Chegou o Furtado e o Fubeca leva na smoke. Não vai ser as smokes bem efetuadas que vão garantir o round. 7x4. E Bida, como a gente consegue ver que o CS é um jogo de que o round vai para um lado, vai para o outro? Começou o round indo para o lado do pessoal da Pro Game ali, quando estava entrando no bomb site B, chamaram a atenção, fizeram fake. Depois essas duas smokes garantiram muito pro pessoal da Guerreiros del Mouse, mas no final aí eles conseguiram recuperar. Agora, eco da equipe do GDM, o Pro Game conseguiu recuperar e já tá punindo o avanço varanda. É, o Heavy conseguiu segurar o alvo avançando, o JPNZ levou os tracker, perderam ali o Anko, já caiu no meio também. O Godman, o Fubeca tá marcando de AWP por aqui. Moscou mais um jogador. Eita, nós, Fubeca vai fazendo tudo aqui nessa partida, 8x4. É, agora o pessoal da Guerreiros del Mouse fez duas AWPs e conseguiu garantir alguns rounds. Vamos ver se eles vão fazer algum tipo de avançada na B, avançada no fundo. É, são táticas um pouco diferenciadas que funcionam muito bem, né? Você avançar A B2 na GC mira, por informa que exemplo, é uma sua tática que poucos partida times está usam de liberada. CT e que funciona muito bem. Enquanto isso, o pessoal da Pro Game tá insistindo no site B, tá falando que ali ele tá dando um passo para entrar. Então, vamos ver como é que vai ser. Molotov, vem HE, garantem já que ninguém vai puxar pra cima deles. Smoke também, mas Smoke não ficou legal, hein? Não, ficou assim, ficou assim. Parecia que ia ficar deixar um buraco, mas ela ficou certinha, bloqueando toda a visão. String Kill eu já te mandei, cara. Espera aí só um pouquinho, que eu tô tentando ver aqui com Beleza. Enquanto isso, o o cap. pessoal ali, TR, tá marcando a região do escuro. E a galera do GDM tá fazendo round padrão. Straka começa a avançar ali no fundo, então ele já vai pegando informação ali pra sua equipe que o fundo tá clear. E ó, a Pro Game mudando a tática, Vidão. Eles estão descendo escuro baixo. Parece que vai querer fazer aquele split pra B, hein? Voltei pra cá, o Godman acabou de buscar o Heavy lá no meio, enquanto dos TD, do TD, não é mais TD, agora é só Pro Game, não tem mais o Stark de dar um ali por trás. Só que parecia que ele entrou no meio, agora vai querendo trabalhar na varanda, onde tá o Furtado entrando com sua AK-47. Interessante que mudou a função nos dois jogadores. Olha o Fubeca avançando, buscou o Godman de AWP. Vai tendo o Al também ali pelo fundo. O Al que deu pista, fugiu, deixando o bom site para a equipe terrorista, que vai garantir um plant da C4 tranquilamente. Enquanto isso, lá no fundo tá de M4 apenas o CT. Perigo para enfrentar o AWP. Enquanto isso, tá chegando pela varanda do Fat Tony. Pegou uma flash, deu a cara, já levando o primeiro. Vai encontrar mais um. Bom trabalho de granadas aqui do GDM. Vai garantindo um frag atrás de outro. O Fat Tony e os treca terminam o Fubeca nesse round. E garante o quinto ponto dos argentinos, GDM 5 para Game 8. É uma decisão que pouquíssimos times brasileiros, argentinos, sul-americanos, vai. É uma decisão que pouquíssimos times fazem, que é o quê? Entrou a varanda, ao invés de você ficar dando combate, entrega o bomb site A e vamos jogar no retake. Fizeram isso o pessoal da GDM, funcionou muito bem, retake perfeito para eles até o momento. E agora o pessoal da Pro Game vai comprar e pode ficar complicado aí pro último round caso eles percam. Vamos ver. Vamos ver agora aqui. A AWP nas mãos do Nico Madness, marcando a passagem dessa esquina. Vai encontrar o primeiro jogador ali na passagem. Acabou não aparecendo pra cima dele o terrorista. Enquanto o Godman marca o escuro baixo. Furtado tá por ali. Esse Furtado não aparece também. 8 a 5. Pra game controla os espaços aqui do seu lado do mapa.
Espera um. Agressividade, certeza que aconteceu na varanda, hein? Conseguiram buscar Fullback que tá passeando ali de AWP. Sai na frente já a equipe do GDM. Mata no meio o Nico Madness. Nessa foto aí foi na Jalan Cup. Foto que tá no perfil dele. Jogadores do GDM tiveram a oportunidade de disputar o Jalan Cup. Godman aguarda aqui passagem. Vem uma bang. Deixou uma smoke. O Godman pra tentar se defender. Passam os jogadores da Pro Gaming já em direção ao bonsite. Até o JPNZ e o MKR. Boa Molotov. Excelente Molotov para impedir um punch da C4. Para ganhar um pouco de tempo. Para já chegar nas costas do Nico. Esse smoke tá deixando um espaço para ele trabalhar muito bem. Levou o MKR. C4 dropada. Sightstone lá de trás já acaba com mais um. Bom trabalho do GDM. 8-6. É, o pessoal da Pro Gaming tem feito boas eliminações enquanto eles estão chegando no site, né? Depois que eles chegam, parece que fica uma indecisão. Eles não sabem se vai, se fica, se não vai, se não vai. Então tá bem complicado para eles essa decisão após chegar ao bombsite. Então tem que trabalhar um pouquinho melhor isso. E olha, o Rush B é a maneira, porque a B2 é muito mais difícil de fazer um retake, né? Vamos ver então aqui nesse Rush B o Fat Tony. Olha que bom trabalho de GDM defendendo muito bem a passagem. Não vão conseguir trabalhar nesse retake aqui. Não vai precisar esperar o retake aqui do GDM para garantir esse round. Já defendendo muito bem a passagem. O Furtado procura, encontra e é derrubado pelo Fat Tony. 8 para Gaming, 7 para Guerreiros del Mouse. É um placar muito aberto, né, Bidão? 8-7 tá tranquilo ainda para as duas equipes. Pro Gaming fez um TR legalzinho. É, faltou ali impor um pouco o jogo. Acho que aquele lag deve ter atrapalhado um pouco nos últimos rounds. E 8-7, assim, não é um placar bom, excelente, porque eles ganharam pistol, né, Bidão? Então, um placar ali, se eles não fizeram muitos rounds armados. Enquanto isso, a equipe do GDM fez a maioria dos rounds armados do Ralph até o momento. Vamos ver aqui se eu consigo um comentarista para acompanhar o Cap na transmissão na Azul.tv Games Academy 2. Galera, tá rolando, ou vai rolar pelo menos, o jogo da Liga Amadora começando daqui a pouquinho. Vou lá, vou te largar aqui, fui. Falou, vocês. Vamos ver se eu consigo alguém pro Cap aqui de última hora, né? Mas parece que o pessoal tá ocupado hoje. Todo mundo abrindo o Xvideos ali, ficando ocupado agora. O Debone tava no torrent lá, do mesmo torrent que o Heavy tava, o Debone tava baixando lá. O Debone falou: Bida, se quiser eu comento com você hoje, né? Eu falei: não, eu falei com o BCZ já, beleza. Aí depois, né? Ô, Debone, quer fazer um comentário com o Cap? Ô, cara, tem que fazer os negócios aqui. Seu Ó, então, safado. ó, já veio aqui já uma informação diretamente do Virtus Pro, do Marcinho VP, não, mentira, Marcinho VP que trabalhava lá na Ryze, não sei o que ele tá fazendo da vida agora. Ele falou, ó, o Fat Toy é o Nacho que já jogou com o Nikon no antigo time do Johnny Boy, o Perfection Vore. Então, Fat Toy é o Nacho. Então, ó, aí você já tinha comentado da foto da Jalan Cup, e parece que é isso mesmo. Enquanto isso, o pessoal do GDM vai rushar B2, não quero nem mais saber da tática. Você tá maluco? Lá vem, olha que boa entrada dos jogadores do GDM. Estão seguindo pela JPNZ. Cai também o Heavy, só levando um jogador terrorista equipe CT. E onde tá o Fat Tony, o Nacho que você falou, que tava aqui nas costas. Ele vai marcando a passagem, vai encontrar o Fullback por ali. O Fullback tava esperto com essa possibilidade. Ele vai conseguir vencer esse duelo. Enquanto o MKR vai acelerando, já encontrou o Godwin no ladinho dele. Conseguiu finalizar, mas agora ele levou o Furtado atrás, não tinha nada a ver com a história. Agora só o MKR contra os dois jogadores. Deixou uma HE pro lado de fora, mas a HE não vai encontrar ninguém. Vai encontrar agora os dois jogadores na passagem. Passou direto, tomando muito dano. 4 de HP para ele. Chegou, clicou, espera que a movimentação aconteça dos dois jogadores. E acaba sendo eliminado. É 8-8. Ponto do Guerreiro del Mouse vencendo mais um pistol a equipe dos terroristas. Eu gosto muito de round assim, vida, de partida assim, que cada equipe ganha um pistol e vai ser decidido, né? Teoricamente, não querendo botar zica aí no pessoal da GDM, mas é decidido em quem faz mais round armado, né? Por enquanto, até o momento, o pessoal da GDM fez um pistol bem bacana e o professor da ProGame forçando todos os jogadores, mesmo o Furtado, né? Ele provavelmente vai querer uma AWP ali no próximo round. Não no próximo, né? No primeiro Depois round armado, desse desculpa. Exato. primeiro armado,
Vamos ver aqui como é que vai sair nesse anti-app do GDM, por enquanto dominando o meio, passeando. Mas olha, Smoke foi curto, hein? Foi eles mesmos que fizeram esse Smoke, deixam um espaço pro Fubeca tentar trabalhar nesse meião, mas acabou também deixando espaço pro Nath conseguir acabar com ele. Marotou ali a passagem do meio, enquanto isso acelera no escuro a Pro Gaming. Straka tenta se virar e corre, deixa o mais louco com medo, mas encontra outros jogadores ali no meião. Vai conseguir escapar dos jogadores? Será? Conseguindo, não! O Heavy consegue finalizá-lo. Enquanto isso, na base do está o God, já acertando o tiro de scout, acabando com um de cada vez. Agora é só o Furtado com 30 de HP, sem aquele colete. E o ponto é do Guerreiro dos Irmãos de 9 a 8. E o Fubeca tá carregando ali a equipe do Pro Gamer. Eu tinha visto 18/9. Ele, né, que inclusive foi um dos grandes motivos dele estarem com esse patrocínio. O Fubeca trabalha lá no Pro Gamer. Eu fui fazer uma visita lá na loja física, conheci ele. Então tá chegando demais o garoto aqui nessa partida. Bom, deste dois, os Nilba sabe jogar, né? Já falava o Silvão. Olha, e o pessoal da Guerreiros do Almoço tá imitando o Rush bem, hein? E vai entrar de sunga ali naquela piscina que está sendo esse bom site. Oceano da Pro Game TV deixou livre. Agora vai entrando o Nico Medas tentando dar cara. Vai enfrentar o Furtado. Acaba sendo tropeado. Olha, Pro Game chegando no redomínio. Antes mesmo da bomba ter sido colocada no chão. Ele já entra no bom site B com tudo. E vão fazendo bom estrago. Agora com 26 de vida. Ah, ele é o último e foi atropelado. A Pro Game no eco garante o round. 9 a 9. Tudo igual mais uma vez, BCZ. E que vacilo, cara. O pessoal ali do Guerreiros Del Mouse, o pessoal achou que a Smoke era a parede, que ia passar CT por lá, e já foi lá logo dois caras rushando no meio da Smoke, mais um pela janela, e fizeram esse round que não era pra ser deles. E olha, furtada de AWP, e o pessoal da Guerreiros Del Mouse bota uma situação bem difícil nesse momento. E agora, Nico Madness chega no primeirão, Fat Tony chega no fundo e consegue levar o Furtado. Dá uma olhadinha rapidamente, é Ignacio, NCH, Nacho, AL, dominando a varanda por ali, passando já o pessoal do GDM com controle dessa situação, enquanto a Pro Game já perdeu o Furtado nesse round. O Becca marca ali. Enquanto o pessoal dos teoristas já tá com o controle todo da varanda, eles vão poder fazer a estratégia para um bom site livre, né? Novamente, a equipe CTs vão entregando um bombe para a equipe dos teoristas trabalhar. Dessa vez, começa a rotação, acho que JPNZ passou, o Nico Melis olhando tudo, cadê? Não viu ninguém? Ou dos tiros, não por muito, não por todos os tiros, acabou caindo agora pras mãos do JPNZ, enquanto o Fubeca foi pescado pelo Fat Tony, mas o Fat Tony é segurado na passagem do fundo. O JPNZ acelera agora na rampa, não vai conseguir impedir o punch da C4, escapou pelo menos da flash e vai enfrentando a fuga. O AL conseguiu encontrar o headshot, agora deixa o MK em uma situação complicadíssima. Ele tem uma smoke para garantir a passagem dele em direção ao bomb, uma flash também, a flash acabou cegando muito os terroristas e a smoke não ficou muito legal. Tem um espaço gigantesco para ele trabalhar agora. O Strack de baixo e o Strack dele de baixo já conseguiu trabalhar muito bem. 10 a 9, ponto do GDM. Continuam na frente dos argentinos. Agora a Pro Game vai Eita, eu tava mutado. voltado. Pô, Olha, e eles. Ó, o pessoal da Pro Game ganhar aquele round, depois perder em sequência, fez eles ficarem resetados, bidão. Então agora tá bem complicada a situação pra eles. E olha só. O pessoal da GDM já pega a primeira eliminação novamente. mas foi uma eliminação custosa. Ele deixou o Nath com 18 de vida já de início de round. Ele vai ficando um pouco mais receio. Quando o Fubeca viu a sombra do Nico, vai querer comer pra cima dele. Tá sozinho o Nico com um granada na mão. Foi atropelado aqui nesse fundo. Perde o MK47 quando acelera o passo na B. A equipe de terroristas, o Kevin tá sozinho. Vai se movimentando bem aí do fundo do bomb. Mas aí, encurtaram a distância, garantiram. Mas o frag não deixaram muito espaço pra ele fugir. O JPNZ agora smokado aqui do lado de fora do bomb. Enquanto o C4 vai sendo posta ao chão, Fat Tony, enquanto isso, espera aqui no escuro. Acabou se mexendo errado, perdeu mais uma arma. E o MK levou mais um no escuro. Acabou com dois jogadores ali. O JPNZ vai querer marotar também. Encontrou o gol no recuo. Enquanto já desceu no buraco, Fubeca. E garante o redomínio no round econômico. De novo, o Pro Gaming consegue mais um ponto. Esses pontos, cara, são chaves na partida. Dois rounds que não era pra ser deles.
O Guerreiro Delmas podia estar muito bem na frente da partida agora, mas a equipe do Pro Game dele não deixa ele. Pro Game Esports, desculpa, não deixa ele surgir. 10 a 10. É, o pessoal da Pro Game tá fazendo alguns rounds que não eram pra ser feitos, Bidão. Dois rounds, assim, muito bem jogados e muito bem virados. E MKR e Fubeca aí fazendo essas participações de kills importantíssimas. Agora o pessoal da GDM vai ter que comprar umas pistolinhas, tentar arranjar alguma esperança em talvez um meio B, pelo que parece. E até o momento o pessoal da Pro Game mostrando muita qualidade. Vem a do Heavy aqui em direção ao escuro. Bom trabalho para ele de granada. Enquanto isso, o JPNZ tá por aqui por trás. Mas tem que tomar cuidado com o Desert Eagle. Tá avançando o Desert Eagle. Deixou uma HE agora. O JPNZ jogador já tava mais à frente. Ele vai dar cara. Consegue levar dois, mas encontra o Strike também. Então levou o terceiro. Bom trabalho para ele. Último terrorista tentado marotar pelo meio. Furtado já finaliza. De pistolinha mesmo. 11 a 10. Ponto do Pro Game que assume a liderança. Agora o pessoal da Pro Game tem que parar e pensar, né? O que que o pessoal da GDM pode fazer? Bom, eles devem provavelmente estar com uma AWP, então o pessoal da Pro Game tem que fazer aquele hold padrão, tentar buscar alguma eliminação no fundo, ou fazer o AWP rodar na varanda, e botar o Furtado aí pra fazer essas eliminações, cara. Até o momento o pessoal da GDM tá bem parado. Como é que vai ser agora esse ponto? Fatitão deixando uma HE no fundo, tentando tirar alguém que tivesse colado ali na Smoke, mas não tem ninguém da Pro Game naquela região, então acaba se dando bem melhor. Acaba não tendo nenhum dano ali nesse momento. Tem um cruzado legal aqui, cruzado não, um alinhado, né? Legal, o Fubeca e o MKR lá no fundo. Posição bem interessante. Quanto marca a varanda aqui, o Furtado. O meio tá um pouco mais livre, que o GDM vai tentando aproveitar esse meio solto. E tenta pescar alguém, mas ninguém se movimenta pra game na tela deles. Multi-round, tudo calma até esse momento. A equipe dos terroristas tem algumas granadas pra trabalhar esse round. E pelo que parece, eles vão querer trabalhar realmente nessa meio B. C4 já vai se aprontando ali na entrada do escuro. Nico continua cravado na base CT. Eu imagino que eles vão fazer uma smoke ali pra direção da base antes de qualquer coisa. E o Furtado escutando ela. Pode ser que caia pra ajudar o companheiro. Lá vem agora a passagem dos terroristas, tenta segurar com uma flecha o Heavy. Ele vai querer dar cara e consegue levar o Nico Medus, mas ele não entende que o Fatdone tá comendo pra trás dele. Enquanto isso, lá no bom 7B, o JPNZ conseguiu marotar o aéreo, mas é morto logo em seguida. Enquanto isso, o Fubeca já acelerando no fundo. O Furtado entra aqui no meio, dando uma garantia que não tem ninguém escondido aqui perto da caixa gorda. Enquanto o Godman tentava buscar a vantagem pra sua equipe, na saída da Smoke de CTs não teve resultado. Agora são 3x3, o Furtado numa boa posição de Molotov. Vai tirar os dois jogadores da posição, a HE pra cima deles também. Força a equipe dos GDM se mexer de forma que eles não gostariam. Smoke agora no meio de caminho, vai entrando muito bem a Pro Game, fazendo redomínio. Agora só o Godman utilizando as próprias Smoke C3 pra tentar marotar, deixando a HE por ali pra trás. E vai dando drible, a Smoke vai dando certo pro Godman. Ele vai tomando muito dano agora, sobrevive, puxa a faca na mão. O Godman encontra ali o Furtado, ou melhor, o Fubeck que garante. Se tivesse caído ali o Fubeck, quem sabe não dava tempo de defusar o Furtado. 11 a 10, quase que consegue tirar isso da cartola o jogador CT, o jogador terrorista. É, e o pessoal da GDM talvez fazer um pause, dar uma conversada, eles que estão indo round após round e não estão conseguindo fazer esse after plant, ou até mesmo algumas táticas um pouco estranhas, como por exemplo ir na B2 quando está forçado. Vamos ver agora como é que vai ser, Bidão. Eles têm que buscar esse primeiro contato de uma maneira mais inteligente. Cara, essa aqui é a liga principal da Games Academy, as duas equipes batalhando pela vaguinha na liga profissional da próxima temporada de abril, mas por enquanto nós estamos na temporada de março. As inscrições para vocês participarem das ligas estão encerradas por esse mês, mas em abril tem mais, né? Acessando no site aulas.gamesacademy.com.br. Quem sabe você esteja acompanhando no YouTube e esteja aqui próximo de abril, as inscrições podem estar abertas para você participar dessa temporada. Portado. Agora da passagem aqui da varanda, os jogadores terroristas preparam uma passagem por ali mesmo. O Heavy tá aqui para escutar a movimentação deles na varanda, enquanto vai chover agora bombas no site. Ah, o Furtado perde um pouco da visão, fica cego, mais uma boa flecha efetuada. Agora vai voltar aí para dar cara, boa puxada para levar o Godman. Vai deixando uma HE, deixando o Molotov para tentar impedir o plant da C4, recuando o máximo possível. Mas ele acabou sendo encontrado pelo Fatitor, tá de costas ali, né? O Furtado tentando preocupar com o bom site A apenas, enquanto ele.
Acaba com o Fubeca, tá dando a cara ali, MKR pro jogador do fundo e pro jogador do bom mesmo tempo, acaba caindo também, só o JPNZ. O round vai dando muito bom pra equipe do GDM agora. O JPNZ tentando salvar, levou o primeiro. Quase que ele teve tempo de botar a mira na cabeça do Aélio, mas o Aélio conseguiu finalização importante. Detalhe que não trocou de arma, o Aélio preferiu ficar de galil mesmo. 12 pro Gaming, 11 Guerreiros do Mouse. Ô, Bidão, você não devia estar na tela do AL. Cara, ele matou do bom site A de Galil dois jogadores no buraco, mais o cara da varanda. Ele fez três eliminações, cara. Que... Definiu o Meu round. Deus do céu. Foi lindo, foi lindo, foi maravilhoso. Foi esplêndido. Ó, boludos, aplauso, salva de aplausos pra ele. Pelo amor de Deus, sério. As eliminações que ele fez foram cruciais, cara. Ele que tá se destacando demais em algumas situações. Já fez 4 kills ali em armado, no pistol também garantiu algumas eliminações. Então, tá jogando muito bem mesmo. Agora, o pessoal da Pro Gaming faz o armado novamente. Se ganhar esse round, vai quebrar a economia do GDM. E aí o mapa vai estar totalmente caminhado para eles. Confortável indo pro fundo, rola uma flash pra cima dele, vai dar cara, a flash segunda foi muito boa, força o Furtado a recuar. Quando já chega dominando por ali, o Aéreo, né? Ele utilizou a Galil no round passado pra fazer aqueles frags dessa distância. Vamos ver se ele consegue de AK-47. Enquanto o Nico segurou o avanço do escuro, já levando o primeiro jogador, ele tenta derrubar o JPNZ, que sai com 9 de HP. Ele consegue chegar até uma posição um pouco mais segurança pra ele, deixando mais smoke pra proteger também essa passagem. A Galil no escuro bate, você. O timing foi bom, a execução não tanto, né? A smoke atrapalha ele saber exatamente onde é o ponto que ele tem que mirar. E acabou clicando na parede, ou melhor, na caixa e voltando na região onde não vai ser muito efetivo. Furtado. Aguarda aqui a passagem do fundo. O Fubeca vai ter molotov pra cima dele, vai ter flash também, com certeza nessa passagem. Não cegou essa bang, mas ele não conseguiu finalizar. O jogador conseguiu em 4-1. Deixa uma HE e deixa agora. Tentou se movimentar demais o Fubeca e acabou entregando a passagem do seu de graça. Enquanto o Furtado vai tentando segurar, levou o primeiro. O Fatitório conseguiu escapar do tiro dele. O Furtado continua ali pela frente, é derrubado. O Kair vai lá buscar a CWP. E o JPNZ não quer nem saber desse round, já tá guardando a arma lá no escuro. Pegando um pouco mais de posicionamento, né? Um pouco mais de espaço no mapa para sua equipe. E o round já tem dono. Round. É do GDM, que empata mais uma vez a partida. 12 a 12, um jogo muito acirrado aqui na Liga Principal da Games Academy. É, Bidão, o pessoal agora tá caçando o JPNZ, porque eles sabem que é importante tirar essa arma do pessoal da Pro Gaming. Enquanto isso, o MKR tem que guardar esse WP. Tá chegando aqui o Nico, o KR acaba errando o tiro de AW, acaba entregando a posição. O JPNZ vai dar cara. O JPNZ levou o primeiro. É atropelado. O JPNZ conseguiu derrubar o Nico. Mas ele tenta chegar até a WP. Ele vai se expondo aqui. Tenta se esconder agora. Não! Não consegue se esconder a tempo. O Godman tira a AWP. Então perdem duas armas os terroristas. Mas tiram as duas armas. Isso aqui são muito mais valiosas na situação. Eco. É, e o pessoal da Pro Gaming tá no eco agora, Bidão. Exatamente, essas duas armas tiradas foram fundamentais aí para garantir que não vai ter nenhuma arma direito. Olha só, o pessoal do Pro Game muito cego, tentava fazer aquele controle do fundo em conjunto, né? Trabalhando bem seus rounds ecos, né? Sempre em equipe, mas acabaram dando muito certo. O JPNZ tava sozinho na B, já foi atropelado agora pelo Nico, que vai pegando bastante informação. O Mikael tá pedindo um pezinho, será? Vai passar agora para aqui. Encontra vários disparos para cima dos terroristas, mas não o suficiente para derrubar nenhum deles. 13 a 12, Guerreiros da Mouse passa à frente mais uma vez. É jogo bem puxado, Vidão. E agora a Pro Gaming não tá conseguindo reverter aqueles rounds meio que impossíveis que a gente tinha conversado, né? E os rounds armados estão indo sempre pro lado da GDM, que tá jogando muito bem mesmo. Agora, round decisivo pra equipe da Pro Gaming pra tentar quebrar um pouco o financeiro da equipe do GDM. Vamos lá. Olha o rush meio. Rush meio do Aéreo, tentou mandar uma de loucão ali, mas o Furtado tava bem posicionado, conseguiu impedir esse avanço, mas acabou caindo. O JPNZ conseguiu também a agressividade levar no escuro, ele continua agressivando por ali. Não, resolve recuar agora e vai dominar a base dos terroristas. Enquanto isso, a passagem da varanda vai acontecendo, a MKR recua, vai garantindo aqui o domínio do fundo com o Fubeca. Sabendo que tá na vantagem numérica, a equipe de CTs vão tentar trabalhar esse redomínio, esse after plant, o C4 já vai sendo colocado no chão, 40 segundos para a explosão da bomba.
Heavy. Fubeca na varanda aqui, trabalha junto com ele. Flash do Fubeca não foi boa. Agora ele vai chegar aqui na varanda tentando segurar e mostrar que leva os dois! Leva uns dois, certeza que vinha pela varanda. Agora chega pelo fundo aqui do pragame. Vamos garantir, ganha uma passagem. MKR procura o Godman, não encontra. Chegar até a C4, JPNZ clicou sem kit. Não tem nem noção de o Godman está. E ele vai marotar muito bem. Acabar com o CTs e pode ter garantido o round da partida. Agora GDM. Porque a Pro Gaming não tem dinheiro, BCZ. É, o pessoal da Pro Gaming tem que fazer alguma coisa com pistolas pra tentar no próximo round garantir os outros armados consecutivos. Comprar um defuser, né? Nunca se sabe. Às vezes faz muita diferença, né? Nesse tipo de round. E o pessoal da GDM tá muito superior nessa questão de round armado, né? Eles estavam conseguindo muito mais rounds do que o pessoal da Pro Gaming. Cara, apesar dos dois ecos vencidos da Pro Gaming, será que não vai ser o suficiente para vencer essa partida? O GDM vem fazendo um bom jogo. Straka aguarda ali o escuro cima. O Nico Madness já tem o controle do escuro baixo. O Fatstone, que é o Nacho, marca o fundo. O Godman e o Al marcam a passagem do meio e da varanda. Não acontece a Pro Gaming. Enquanto isso, é bem recuados aqui dessa vez, sem agressividade, sem muito conforto para esse ponto, tentando tirar mais um round econômico da cartola, que seria algo mágico para eles. Portada vai esperando aqui no fundo, vai chegar o jogador na mira dele! Por muito pouco esse tiro não acertou a cabeça do Fatone, conseguiu a primeira versão do round, já abrindo espaço, já vai trabalhando. Ele entrou sozinho aqui no fundão, porque isso, o Fubeca entrou sozinho pelo meio, né? Mas ele tinha três jogadores ali, ou quatro, quatro marcando ele na passagem. Ele conseguindo levar um jogador, enquanto isso o Tony vai chegando, mas dentro de bom tal, ele cai bem posicionado, mas acaba gastando vários disparos, agora só tem mais 12. É atropelado pelo Aéreo. O JPNZ encontrou o AK-47, vai acelerando o passo na varanda e pode conseguir encontrar alguém recuando por aqui. Ele não pegou a AK na mão ainda, vai utilizar a CZ um pouco mais. Enquanto o companheiro dele foi ao chão, cai também o JPNZ, acho que nem reparou que ele pegou a AK-47 pelo jeito. 15 guerreiros Del Mouse, 12 Pro Gaming, match point, triplo match point para os argentinos. É, agora as WPs tem que fazer a diferença, né, Vidão? O Furtado e o Heavy estão com as duas, não tá na mão do Fubeca por enquanto. E duas WPs de CT é muito bom para você segurar esse tipo de situação. Só que, ó, a equipe do GDM já tá avançando bem e pode ser crucial para eles esse round. E lá vem o Rush B, o Fatboy, o Fattone, na verdade, já entrando aqui no bom site, mas o Heavy trabalhou bem de AWP, levou o terceiro dele do round, vai garantindo o ponto para pro game, furtado também de AWP, marcando o escuro baixo, mas agora não aparece mais ninguém, o Heavy continua procurando ali na smoke, enquanto esse furtado tirou a mira agora, vai voltar, consegue voltar bem, levando o Nico Madness, a pro game não desiste da partida. Conseguindo um round por enquanto tranquilo. É exatamente, round perfeito. Round do Heavy. Levando os jogadores, trabalhando bem aqui. Bom 7B, segurando o avanço. 15-13. É, dá uma respirada um pouco a equipe da Pro Gaming agora. E essa decisão de ir pra B2 não é ruim. O problema é que o Rush B foi totalmente descoordenado. Duas AWPs de CT, a B2 fica realmente mais fraca. Mas desse jeito que o pessoal da GDM se comportou nesse round não foi muito bom. Agora eles estão tentando fazer alguma coisa ali relacionada pro fundo e vão ver o que eles vão trabalhar. Parece que é um domínio fundo com 12 smokes, parede de smoke, hein? É parede de smokes do fundo, mas nesse round em si não vai ter realmente muito efetivo atividade nesse smoke, só o domínio do fundo tranquilo mesmo, porque teoricamente eles teriam isso mesmo sem nenhuma bomba para esse round. A equipe do Pro Game tá dominando aqui a varanda. Deixa um Godman aqui no fundo do bunker, o PKR, né, jogador de 3x, que costuma ficar naquela posição marotando, muitas vezes o CT que tenta redominar e esquece de olhar ali dentro do bunker. Enquanto o Furtado vai esperando na varanda, viu a ponta da cabeça do terrorista, o terrorista deve ter visto ele também, o Fubeca marca aqui o meio. O Taro crava, flash bem efetuada ali pra cima dele, Magaê também, encontrou o Fragment da Sil furtado, mas lá vem chegando de terrorista na tela dele, flash acabou chegando muito a ele, por isso o furtado consegue escapar, deixa o Magaê, vai levando o aéreo com ela, e levou mais um de AWP, o furtado, bom trabalho pra ele, enquanto isso o Heavy acabou caindo, o furtado vai se virar agora pra trabalhar mais um, acabou errando o Fatone, tem que defender a passagem do Bob, se deixar passar teu bomb site vai complicar um pouco, eles vão tentar deixar, deixando smokes, deixando, mas o motor vai ser em cima do smoke, furtado, ou não?
É, foi em cima do Smoke, acabou não servindo muita coisa, mas ele já levou o Fat Tony na passagem, C4 tá com ele. Agora que eu reparei, C4 tá na varanda pra Game Esports, vai garantindo mais um round. O Godman vai tentando garantir do seu outro lado, ele caiu na base CT. Acho que não era essa a intenção dele, Furtado pode cair nas costas, né, pra buscar o Ace, mas ele vai valorizando muito. É muito importante pra sua equipe esse round, eles não querem sair com uma derrota aqui nesse confronto. E parece que o Godman já corre pela sua arma, pela sua vida. Ponto da equipe Pro Game mais uma vez, que caça ele com tudo, não precisa guardar muitas armas, jogadores do Pro Game. Vai encontrar o Godman ainda no fundo do bombe, errou o tiro para cima do Fubeca! Mas ele sobrevive ainda ao final do round, 15 a 14. Esse mutado precisa. Opa, a equipe do Pro Game agora tem que esperar um round forçado da equipe do GDM, que tá com bastante Tech9 e Galil. E eles têm que ganhar esse round, Bidão, porque aí vamos pro T e vai ser um jogo totalmente diferente. Por enquanto, o pessoal da GDM vai jogando um pouco mais lento do que o normal. Round 30 da partida, será que vamos para prorrogação? Será que será finalizado por aqui? O GDM venceu um 16-14? Ou teremos OT aqui nesse confronto da liga principal, hein? O jogo tá bom até o momento. Imagino que esse round também será muito interessante pra gente acompanhar. O pessoal do GDM, apesar de ter guardado aquela WP no round passado, o Godman, né, ele não ganha dinheiro com o final do round, já que eles não plantaram a C4. No lado tem o Ulisse, tem essa. Esse, porém, né, se não plantar C4, você não ganha dinheiro nenhum. Como vai ser agora a estratégia? Troca umas armas, jogadores aqui no meio. GDM vai querer fazer passagem na direção a B, onde tem um Heavy, um JPNZ, dois GM 4x4, podem defender ainda esse bom site. Vai se movimentando o Heavy agora um pouco e tem que tomar cuidado, que o Godman tá de AWP por ali, acaba escapando do tiro do Godman. O jogo da CT. Smoke na entrada do escuro, devolvida Smoke pelos terroristas aí também. HE bem efetuada do JPNZ, já tirando um pouco da vida do Straka, atrapalhando o cara que vem pelo escuro. E agora vem o atropelo. Vem o atropelo, o Heavy já tem informação, vai deixar uma Molotov pra ganhar um pouco de tempo ainda. Vai forçar os jogadores passarem por dentro do buraco, mas eles conseguem já uma boa flash e vão entrando. Bom trabalho, JPNZ segurando dois, mas acabou não sendo suficiente. Acaba caindo ele, o Heavy, e deixa a equipe CT numa situação complicada. 3 contra 3, bom 7B do Dust 2 é muito difícil de se redominar. Ainda mais aqui numa igualdade numérica. Vai chegando aqui o Furtado. Escapou do Godman. Vai voltar aqui na mira dele. Acabou sendo derrubado. O Godman já encontrou mais um. Escapa do tiro dele. O Fubeca procura. Frega por dentro da caixa do Godman. O Fubeca devolve um pouquinho de disparos. Não conseguiu finalização. Acelerou. Acabou entrando na mira do Godman. Enquanto o KR é pego de lado. E o Guerreiros Del Mouse conquista essa vitória. Jogaço aqui entre Guerreiros Del Mouse e Pro Gaming. E no final das contas deu melhor pra Argentina. 16 a 14. É, o pessoal da Pro Gaming, quando ainda tava de TR, conseguiu fazer diversos rounds muito bons, mas quando foram para CT, Bidão, não conseguindo encaixar os rounds armados. Então isso complicou bastante eles. O pessoal da GDM sempre garantiu os rounds armados, enquanto o Pro Gaming sempre tinha que se aproveitar de alguma vacilada da GDM, e aí ganhava um eco, e aí a partir daí trabalhava os rounds, né? Agora vamos ver como é que vai ser o nosso próximo jogo. Partida bem apertada até o momento. É bom jogo assim, né? É bem legal. É bom, é bom, muito bom. Essa partida aqui do Pro Game contra o Guerreiros Del Mouse deu pior para os brasileiros, mas fico feliz de ter visto um jogo tão bacana. E enquanto detalhe aqui para os clutch rounds, estou olhando estatísticas aqui, vocês veem. O Tô Fubeca aqui com você. teve 4 1x vários, né? 1x1, 1x2, vários, foram 4 clutch rounds do Fubeca. Nessa partida, o time dele, mas ninguém conseguiu garantir um clutch. Enquanto do outro lado, o Guerreiros Del Mouse só garantiu um, cara. Só o NBL, que foi aquele que ele pescou de Galil no fundo, né? Os dois jogadores e pegou um na varanda para finalizar o round. Foi o único ponto que. Num ponto importantíssimo realmente para o Guerreiros Del Mouse, mas foi a única vez que eles precisaram garantir um contra um. Senão era. Já garantia antes mesmo disso a partida. 4 kills pro Fubeca em um round, 4K pro Heavy em um, 4K pro Furtado em outro. E mesmo assim, né? Os jogadores faziam bons rounds aqui da Pro Game TD individualmente, mas o coletivo parece como um todo, né? Melhor pro Guerreiros Del Mouse vencendo vários pontos nos armados e conquistando essa partida.
É, eu conversei com o pessoal da Pro Gaming, tive a oportunidade de conversar e conhecer o Fubeca, o Gueto, que é tipo o manager do time deles. E é um time recém-formado, né? Até o próprio Heavy jogava pelo Crashers até pouquíssimo tempo, e depois virou Side CS, se não me engano. Então, o próprio Furtados saiu da Gators. É um time recente, a gente conseguiu ver boas atuações individualmente, né? O próprio Furtados de WP, Fubeca. O Heavy, ótimas atuações individuais, mas no coletivo ficou faltando um pouquinho, né, Bidão? Faltou, né? Tem muito tempo aí pela frente para o pessoal ir crescendo. Tá começando agora o campeonato, eles vão ter bastante tempo para correr atrás ainda, se classificar e quem sabe chegar na liga profissional ainda nessa temporada, né? Uma derrota que não na fase de grupos não A impede. GC informa que Aí. sua partida está liberada. Siga as regras e tenha um bom jogo. Obrigado, GC. Então, galera, já foi avisado para mim.